Vamos agora entrar dentro dessa fogueira de chama violeta, imaginar que do centro do seu chakra cardíaco, a sua chama trina, a parte da chama rosa e azul se unem em violeta e pulsam violeta por todo o seu corpo agora, assim como essa pessoa que está aqui dentro da fogueira de chama violeta. Vocês observam que existem aqui uma drusas de ametista em volta para a proteção e a fogueira, o local aonde você vai o quê? Ao inspirar violeta, você vai expirar tudo aquilo que não presta, jogando para esse fogo violeta queimar, transmutar, limpar, trazer de volta o equilíbrio para o seu ser. Então vamos inspirar violeta e vamos soltar. Solta os aborrecimentos, solta as preocupações, solta os medos, solta as culpas. Deixa transmutar, transformar todos os sentimentos negativos em puro amor incondicional e pura perfeição do Criador.